Tá vendo? Caramba, aí é bronca. Ok. Olhando pra câmera, fala o nome de duas amigas minhas que você mais gosta e diga quanto tempo de namoro nós tínhamos no passeio catamarã.
se cumprir e acertar, ganhará da mão a próxima pista. Isso é errado. Se falar o nome de duas amigas, já vai. Natália e Juliana. Pode ir. É? Cadê? Minha na mão? Eita, a terceira tá lá na sala. Ah, é? Devia estar no meu bolso. Deixa xixi no chão. Vou colocar onde o Meg dormiu na primeira noite pra poder puxar a cara. Ah, jogo no meio, no mesmo quarto. Tem jeito, tem jeito no meu quarto? Quem tá no meu quarto? Tá dormindo aqui, não foi? Peraí, irmão. Que agonia com essa câmera. Cadê? Como é a ficha que diz? Leia, a ficha tá dizendo. Fica junto dele, Eduardo. Ah, jogo no meio. Tá no prestígio, né? Tá no meu prestígio. É não? É isso mesmo? Leia, não. Vá pra colocar onde Meg dormiu primeira noite. E procure a ficha 4. Há jogo no meio. Certo. Há jogo no meio. Não sei. Aqui, dentro das caixas. Pô. Tá tão visível assim. Tem jogo no meio. Tem jogo no meio? É. Essa cama tá deixando tímido pra achar as coisas. Mais ou menos. Quer ir fazendo comigo? O pessoal deixa fazer as coisas comigo. Não. Tem jogo no meio. Pra quê? Esfriou. Aqui. Tá dentro de caixa de jogo. Caramba. Essa é bronca, né? É pra segurar tudo, é? Não, segura. Meg está querendo correr. Que tal abrir a porta pra ela brincar no corredor? No corredor aí fora? Isso. Ah, bichinha. Tá esfriando. Tá esfriando. Esquenta. Lá cozinha com uma copa d'água e procura de uma pista. Tá pra ela fugir, viu? Leve ela, meu amor. Não tá passeando com ela? Tá frio. Tu vai lá pro baixo, boy, vai sair lá pro mar. É? Tá frio. É que eu ligo água. É ali. E rachou isso tudinho, foi? Foi. Ele é bom, viu? Vá tomar um copo de água na cozinha e aproveite e procure a pista. Então, beba água aqui. Ó, você tá tem que ver o bebê. Tá quente. Eita. Esfriou. Mais um jeito.
Tá por aqui. Tá bom, né? Tá frio. Tá com a senhora, avô? Não, meu filho, tá bom. Tá um pouquinho quente. Ei, já tá começando. Tá começando, né, vó? Não, eu esfriou. Esfriou. Eu tô aqui na mesa. Não. Esfriou. Fala a senhora, vó. Como eu quero? Aqui. Tá errado essa picha, viu? Não, você bebe água da cozinha, se refresca. Sim, então não pode, tá no forno de micro-ondas. Calma, você, meu povo, vai acalmar. Cadê a picholinha da Ela? É o que agora? Na varanda, né? Tá quente ou tá frio? Tá morno. Tá frio. Tá morno, né? Tá esfriando. Tá esfriando. Tá esfriando. Tá esfriando. Tá esquentando. Tá subindo a temperatura. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus. Tá esfriando. Ai. Procure direito. Tava super quente. Tava. Não é não. Frio, tá de frio. Tá aqui mesmo? Oi, oi, oi. Você não é observador. Tá esfriando. Isso, vai olhando. Olhando. Assim. Pro lado, caiu, pro outro. Não caiu, não. Ah, tá aqui. Eita! Difícil, viu? E agora? Essa pista sou eu que vou dizer. Tá pela casa o seu presente. Aí, Paula. É muito fácil, vá. Tá pela casa. Tá aí no banheiro? Não, não sei. Procura, meu amor. Tá bem fácil. É não tá aqui, mesmo. Certo? Vamos pra outro cômodo. Não tá aqui também, né? É visível? Não tá aqui. Vamos pra outro cômodo.
Fala atrás, tá? Se não quiser o presente, pode desistir, viu? Depois disso tudo, hein, Cadu? Outro cômodo, né? Não. Eu olhei meu quarto de manhã, de avó. Por que você pulou o quarto da sua avó? Tá visível ou não? Procura, meu amor. Seu presente. Aqui, é? Não. Fale alguma coisa antes de abrir. Pra você, muito obrigado pelo presente. Você é demais, te amo muito. Eu quis te conhecer, mas tenho que agradecer.
sentir saudade. If I just lay here, would you